ताने फेरि तोप तोप छैन कतै
Quando o outro vai? Outro não sabe, não sabe. Eu não sei, não sei. Abri, não, tu só não pode dormir. Abri. Ou não abri? Não sei, abri. A só não pode. Não sabe, mas aí. Cada um que não vou dizer lá se ele pode. Lá se ele cai, ele vem se não lá ele cai. Kata pergi. Kau memang kau betul kopra. Kau tu pun zahir je. Kau kopra ni sah.